Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Cotô e nós estamos aqui, ó, na São Paulo Paraquedismo. Hoje é dia 14 de outubro, dia em que a Sirley veio aqui se jogar do avião, ela preparada aqui. Sirley? Sirley? Tudo bem? Tudo bem. Eu sou o Rodrigo Cotô, serei responsável pelas imagens do seu salto, beleza? Beleza. Vou dar uma de paparazzi lá em cima. E aí, de onde veio essa ideia louca se jogar do avião? É um sonho que eu tinha. É. Aí minha filha me deu de presente de aniversário. Ah, é? Ela que é a culpada, então? Não. E cadê o macacão? Eu já saltei. Ó, chama a culpada ali já, ó. Tá quietinha, sem macacão, de boa. Só vai empurrar. Não, eu cheguei que deu uma voltadinha de ir, mas falei, não, deixa. Ainda dá tempo, hein? Ainda dá tempo. E aí, é hoje então que você vai realizar o sonho? É hoje. Irado, legal. Parabéns. Já tá toda amarradona, equipadona aí. Preparada? Preparada. Vamos que vamos então, Sirley. Daqui a pouco a gente vai se ver lá em cima, despencando a mais de 200 km por hora, 12 mil pés de altura. E aí? Tô preparada. Vamos aí, lá. Vamos, salto pra nós. Obrigada. Valeu. Adorei, nossa, muito, muito top. Cheguei vivo, vai que maravilha. Quero mais, Fran. Leva de novo. Ajeita no seu ombro, por favor. E aí, Sirley, chega aí do lado do Brisa. Conta pra gente como é que foi essa experiência. Foi uma experiência única, maravilhosa. Gente, não tem explicação. Foi uma bela comemoração? Muito, muito. Nossa, um presente de aniversário maravilhoso. Curtiu? Muito. Cheguei. Toca aqui. Opa. Parabéns pelo salto. Aê. Valeu, nota 10. Muito bom, valeu. Gostei. Obrigado, parabéns mesmo. Pelo salto, parabéns pelo aniversário. Obrigado. Aê. São Paulo Paraquedismo, vamos lá, Thalia Sirley.
E aí, Siller, como é que tá? Preparado. Beleza? Beleza. A ideia foi sua? Foi. A ideia foi dela. Presente. E você, vai também? Então, tô comigo. Ano passado, agora vai levar minha mãe. Ó, levei ela ano passado e agora levar a mãe. Agora me deu de presente de aniversário esse sonho. Ó, vamos comemorar o aniversário nas alturas, então. Ó, precisa acompanhar a sogra, meu. Entendeu o treinamento direitinho? Tá toda amarradona. Bora lá, eu sou o Brisa. Vou levar a filha e saltar de paraquedas na São Paulo Paraquedismo. Vamos voar agora, vamos pra cima. Aqui ó, baixa esse lado aqui comigo. Uhul! Levanta outro braço. São Paulo Paraquedismo, vamos lá, Thalia Siller. E aí, Siller, como é que tá? Preparado. Beleza?